Nós já estamos envolvidos numa investigação que acabou de sofrer um contratempo. Qual é o problema? Neste momento, espero que nenhum. É que você é a minha solução. Professor Martin Toscano, uma scoperta importantíssima que vai mudar toda a história. Vogliamo contrattarlo e scoprire quello che ha scoperto. Eu sei que ele consegue decifrar o código. Que ele sabia demais. Sabia demais sobre aquilo. He was the last person to consult that book before you. E eu suspeito que o professor tenha descoberto algo inconveniente sobre Cristóvão Colombo. Tem cuidado. Codex 632 pode ser a prova. Não vai ser nada fácil mudar uma tese com mais de 500 anos. Quem é você? Por que é que me está a seguir? Nas últimas semanas morreram 2 pessoas. Eu fui assaltado à porta da casa. Levaram toda a investigação. Não achas que são coincidências amanhã? Pode ter alguém mais envolvido nisso. A Fundação tem ligações por todo o mundo.